jogos do Campeonato Paranaense na programação da TV Assembleia. Essa é a proposta apresentada ao presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Ademar Traiano, e ao primeiro secretário, Luiz Cláudio Romanelli, pelo presidente da Federação Paranaense de Futebol, Hélio Cury. A tabela do Paranaense 2022 tem 17 rodadas com 80 jogos previstos. E a proposta é a transmissão de uma partida por rodada em dias e horários que não interfiram nas transmissões institucionais. Nós estamos analisando sobre os aspectos jurídicos, né, essa possibilidade, até porque os jogos ocorrem em horários e dias em que nós temos efetivamente disponibilidade de tempo para poder transmitir, e ao mesmo tempo eu penso que é um tema de interesse público, até porque o futebol ele une, né, a todos, enfim, todos gostam, é um esporte extremamente saudável. Então nós estamos avaliando isso, recebemos a proposta da Federação Paranaense de Futebol e ao mesmo tempo nós vamos analisar juridicamente essa possibilidade e creio que se a TV Assembleia, o canal 10.2, que é a TV aberta, puder transmitir esses jogos, será muito interessante para quem gosta de futebol e vai poder acompanhá-lo através da nossa TV. A TV Assembleia é uma TV comunitária, é uma TV que, ela, obviamente, o foco dela é no processo legislativo, mas ela tem programações diversas, né, na sua grade. Né? Nós temos diversos conteúdos que vêm da sociedade civil organizada, que são de interesse público, são temas que envolvem debates importantes nas mais diversas áreas da sociedade e, efetivamente, a mim me parece, né, numa análise preliminar, que é possível, sim, né, fazermos essa adequação e fazer a parceria com a Federação Paranaense de Futebol. Não há recursos públicos envolvidos nisso, não há dinheiro nessa negociação, é exclusivamente a transmissão, né, através da nossa TV, a partir, é claro, do sinal que a Federação Paranaense de Futebol entrega para nós. Então, é muito interessante, estamos debatendo, e vai ser muito bacana se a TV Assembleia puder transmitir, de fato, os jogos do Campeonato Paranaense de Futebol, que vai mexer com as nossas torcidas locais aqui, de todos os times que estão disputando o campeonato. Né? São 12 times que estão disputando o campeonato, e vai ser super bacana isso. Nós estivemos conversando com a nossa assessoria jurídica, com o nosso pessoal da assessoria, e chegamos dando ao comum da possibilidade de nós entrarmos em contato com o deputado Romanelli, né, com a Assembleia Legislativa, para colocar essa possibilidade. E eles entenderam também que é possível ter uma análise jurídica, analisar prós e contras, né, porque tem que fazer isso, é normal, né, mas há uma simpatia nesse sentido dos olhares. E eu acho que o público paranaense ganha com isso, né. A Assembleia mostra também a sua participação efetiva no espaço, que queira ou não queira, o esporte maior que nós temos, não só no Brasil, mas como no mundo. E a Federação também está demonstrando aquilo, atender os seus filiados, que é fundamental. Quanto mais você fizer essa televisão aberta, publicação dos jogos, a criação, porque são 80 partidas, são 17 rodadas. Então, no caso da TV Assembleia, iriam transmitir as 17 rodadas do campeonato, que é a fase, né? Nós somos 12 clubes, primeira fase são 11 jogos, são 66 jogos, mas 11 rodadas. Depois nós temos quarta de final, semifinal e final, que dá um total de 17 rodadas e 80 jogos. Isso é de suma importância, vem realmente somar com o futebol paranaense, e nós ficamos satisfeitos pela receptividade e vamos aguardar só os detalhes todos aí para quem não tem. Colocou muito bem o deputado que não gera custos nisso, não gera, ao contrário, a parte que tiver a federação assume para a transmissão. Acho que nós temos que fazer isso até para atender todos os filiados, que lá eles têm os trabalhos deles em cada município, e isso vem de encontro à necessidade deles lá. A TV Assembleia é transmitida pelo canal 16 da Claro Net e também faz parte da rede legislativa de rádio e televisão do Senado Federal pelo canal aberto 10.2.